Sejam bem-vindos, adrenalinos, à videoanálise do Moto X Force, o novo smartphone super premium da Motorola. Logo de cara, a gente vai começar falando do design, que é o que vocês estão vendo. É possível perceber que ele está bem dentro da linha de estilo que a Motorola trouxe para o seu segmento nesse ano. Ele incorpora também essa traseira que junto fica aqui o flash com LED duplo, a câmera, a logo da Motorola. Essa traseirinha aqui você vê em todos os aparelhos, não importa o segmento. Só que, claro, ele tem um acabamento super premium, né? Então você tem uma borda em metal, detalhes mais robustos. Tem essa traseira em nylon balístico, que foi a marca principal do Moto Max, o antecessor desse aparelho. Voltou aqui, mas com uma nova vantagem. O Moto Maker chegou para o Moto X Force, para o segmento super premium. No ano passado, o Moto Maker não ia para todos os aparelhos, que é a ferramenta de customização da Motorola, para você fazer o smartphone do seu jeito. Não eram todos os aparelhos que tinham. Nesse ano, a Motorola investiu pesado nessa plataforma e todos os aparelhos de todos os segmentos estão podendo ser customizados. Aqui você pode optar por outras traseiras além do nylon balístico, podendo ter também emborrachado, que tem três opções de cores, e também a traseira em couro, que é a única que permite gravação. Ela tem uma cor vinho, assim. Os detalhes do metal, que são essa bordinha e a borda aqui em torno do alto-falante do ouvido, eles têm opções de cores também, são seis cores para escolher. Fora isso, é aquele design que a gente está acostumado, com a diferença também que a gente tem esses dois alto-falantes frontais aqui, porque ele tem um som bem potente. Tá aqui o flash frontal, o flash do Moto Max também era duplo, mas era um desse lado e um desse lado, agora tá aqui, como eu falei anteriormente. E nada assim de muito surpreendente no design. Logo no design do aparelho, ele mostra o que se repete em toda a sua configuração. Ele é prático, ele cumpre o prometido, ele não se destaca em relação aos concorrentes, mas representa. A borda é bem fina, o que permite o aparelho não ser muito grande, mesmo tendo 5,4 polegadas de tela Quad HD. É uma tela muito bonita, porque ela tem também a tecnologia AMOLED. Ele não chega a ser um Galaxy Note 5, que tem Super AMOLED, mas como dito na análise em texto também, no segmento Super Premium as diferenças são milimétricas, é realmente muito difícil notar na prática a vantagem entre os aparelhos. Você pode ver aqui no vídeo que tem uma tela linda, e pronto, é Quad HD, AMOLED, cumpre o prometido com certeza, as cores são vivas, o brilho é ótimo e funciona perfeitamente bem. Só que a tela aqui tem um extra muito interessante, que é esse aqui. Desculpa o mau jeito, é o tal do Shatter Shield. A Motorola investiu pesado na segurança do aparelho. Apesar dele custar salgados R$3.499, esse dinheiro não vai ser todo desperdiçado no primeiro tomo, porque a tela é inquebrável. Foram feitos extensivos testes com o aparelho em outros canais e tem site que jogou ele 70 vezes no concreto e não quebrou a tela. Claro, não é pra ficar brincando de jogar o celular no chão, ela arranha, ela suja e pode acabar uma hora realmente diminuindo a vida útil do aparelho. Mas para os tombos eventuais do dia a dia, você vai estar com certeza seguro e protegido com o tal do Shatter Shield. Na parte de câmeras, a gente tem uma frontal de 5 megapixels, que temos aparelhos, como o segmento de selfie está grande agora, o pessoal está adorando tirar as tais das selfies. As câmeras frontais estão ficando bem, com bastante resolução. A Motorola optou por não. 5 megapixels você encontra até smartphones mais baratos em segmentos menores, inclusive até de entrada, que você vai ter uma resolução maior na câmera frontal. A Motorola resolveu economizar nessa câmera e investir na traseira. A câmera traseira tem 21 megapixels de resolução e tira fotos excelentes, além de abrir muito rápido, como eu estou podendo mostrar aqui. A câmera é realmente rápida, assim como a do Galaxy Note 5, e trouxe o segmento Android para conseguir realmente competir com o iOS, com o iPhone, na velocidade de tirar fotos. Claro, com um extra excelente da Motorola, que é aquele... Você pode abrir a câmera apenas sacudindo o pulso, e ela abre com essa excelente velocidade, o que dá muitos pontos para a câmera do Moto X Force. E ele é capaz de filmar também, inclusive, em 4K a 30 fps.
É claro que num segmento super premium como esse, o smartphone teria que mostrar performance e autonomia para fazer valer seu preço. Nem só de tombos e tirar fotos vive um smartphone, não é mesmo? Aqui a gente tem um Snapdragon 810 e 3 GB de memória RAM alimentando o sistema. E eles garantem com certeza uma experiência fluida, sem travamentos, sem dificuldade. Mas infelizmente, no uso diário, não vai dar para mostrar aqui, às vezes ele dá uma engasgadinha. Com o tempo, se ele ficar bastante tempo ligado, você vai usando, pode ser que durante um jogo ou na alternância de aplicativos, mas principalmente durante um aplicativo, durante um jogo, ele pode dar uma engasgadinha em outra. É quase imperceptível, não atrapalha a experiência, mas num segmento caro assim, a gente fica mais exigente. Agora, quanto à autonomia, não tem reclamação, não tem o que falar. São 3.740 mAh da bateria, que duram tranquilamente o dia inteiro de uso intensivo, de uso moderado, uso normal, ela vai durar de 1,5 dia até 2. Com o extra do Turbo Power, o carregador que vem com ele, que é extremamente rápido. Em poucos minutos você tem aí bateria para o resto do dia, em uma hora e um pouco mais de uma hora ele conseguiu carregar 95% da bateria, o que é bastante coisa para garantir a autonomia do aparelho grande dessa maneira e com uma tela AMOLED que gasta até um pouco mais do que a comum LCD. Além desse Turbo Power, desse carregador super rápido, ele vem compatível com o carregamento por indução. Infelizmente a Motorola não disponibiliza um carregador por indução, você vai ter que comprar separadamente, mas ele é compatível. Se você tiver o carregador, se você comprar o carregador, ele vai poder ser carregado sem ter que plugar aqui, o que pode ser considerado uma vantagem. Concluindo, temos aqui uma excelente opção para quem gosta de um smartphone prático e confiável. Ele não é o mais bonito da categoria, nem o mais rápido da categoria quando a gente compara os benchmarks e a performance ali lado a lado. Mas ele não vai deixar a desejar em autonomia e ele não vai deixar a desejar em performance. Mesmo não sendo mais rápido, no seu uso prático diário você nunca vai ter problema nenhum com a velocidade dele, tendo a vantagem extra ainda de ser inquebrável. Infelizmente, no momento, ele se encontra um pouco mais caro até do que o Galaxy Note 5, ele está por R$3.499, o que acaba contando como uma desvantagem para ele. Só que ele tem um lançamento mais recente do que o seu concorrente, e é provável que dentro de algum tempo o seu valor caia e ele acabe se tornando um pouco mais atraente. Quem quer um design arrojado e recursos extras, provavelmente não vai se sentir muito atraído por esse aparelho aqui. Mas quem está com uma grana boa sobrando e quer uma garantia de bom funcionamento e de vida útil, o Moto X Force torna-se uma ótima opção. Esse aqui é o Galaxy Note 5, é o novo topo de linha da Samsung, e nesse lineup um pouco mais confuso deles, é mais um aparelho de tela grande, porque nós temos aí o Galaxy S6 Edge Plus, que também tem aí um display bastante grande. Esse cara também tem a tela grande, que é o que a gente espera da linha Note, mas ele tem um diferencial importante desses aparelhos, que é aqui embaixo, a caneta. Então, continua sendo como uma das principais características do Note, você ter disponível aí uma caneta estilos para você interagir com a tela, aproveitando aí o display.